O A330 Neo partiu hoje do aeroporto de Lisboa pelas 16h34, de onde seguirá para o Rio de Janeiro, regressando à capital portuguesa para voltar a partir desta feita até São Paulo, Recife e Miami. Depois de passar pela Europa, o A330 Neo irá a 15 dos principais aeroportos nos 5 continentes para que atinja 150 horas de teste de voo.